Eu espero, cala a boca, não tô falando com você não! Merda, querendo defender ela! Não, tô defendendo! Vou mandar pra vocês, tá acontecendo nesse exato momento, na Avenida Rio Branco, 181. Não respeita o povo. É isso que tem aqui no Rio, ó. Continua aí, vocês. Eu fala filmado também pra vocês verem como é que vocês foram tratados. O outro fugiu, o Oscar Júnior fugiu. Ele tava aqui, ele fugiu. Quando ele viu que a gente entrou, ele fugiu. Quando ele viu que nós entramos... Me pega agora, merda! Isso aí, ninguém filma. Calma, você vai perder a barra. Tu não é brava, pô, tu não é brava? Fala mão comigo então, tu não é brava? Me mentir não, é meu caralho, me respeita. Fala direito comigo, tu sujeita a mulher. Quis agredir a mulher. Cara, se entra a mão do cara na cara da garota, tem que escangalhar a cara da garota. Peraí, mano. Vai pra lá, ele tá chamando pra lá. Não, ele não tá me chamando não, ele chamou ela, eu não. Aqui, essa aqui também é daqui, ó. Daí, ó. Ela é funcionária. Eu tô tranquila. Não, ele chamou ela. Pra tirar ela do foco da briga. Mas ela não tá brigando. Gente, só sei que eu quero o vídeo da porrada no meu WhatsApp. Já vou ler. Já vou mandar. O outro meteu o pé. Ele foi embora. Ele rapou fora. Porque ele viu que a chave esquentar pra ele. Um monte de gente sendo lesada. Pai de família, desempregado, arrumou R$140 emprestado, veio com a esposa. As pessoas, todo mundo, enche o coração das pessoas de esperança. Já filmei. Filma um número, isso aqui, ó. Os funcionários.